Oi amigos, eu sou a Deluna, está no ar mais um Mão na Massa. E nesse programa nós recebemos um dos talentos da música instrumental brasileira. Com vocês, Michel Leme. Michel, rapaz, quando é que você teve essa ideia louca de ser guitarrista? Eu vou voltar aos primórdios, né? Meu avô, Durvalino Leme, ele, pai do meu pai, ele tocava violão, tocava violino, compunha as músicas dele. E meu pai tocava também, meu irmão toca guitarra até hoje. E eu vivi no meio disso aí, desde moleque, né? Então não teve outro jeito. E eu fiquei afim de tocar logo cedo. Aí eu comecei tocando violão com meu avô. Ele falou, vou te ensinar uns acordes aí, se você pegar, vou te dar um violão maior. Aí eu fiquei na seca, né? Aí ganhei um violão maior, depois ganhei um violão mais legal. E comecei tocando os choros, os sambas, as valsas que ele tocava, né? Junto com ele, moleque de 8 anos acompanhando o avô, né? E, obviamente, junto com isso eu tava conhecendo rock and roll, assim, minha primeira coisa que me chocou bastante foi o Jimi Hendrix e tal. E aí eu comecei a ouvir jazz também desde cedo, assim, eu não entendia muita coisa, mas eu curtia já, né, tipo George Benson, esses caras. Então, foi mais muito, muito influenciado pela família mesmo e pela facilidade que eu tive de começar a tocar esse instrumento, assim. E você seguiu firme pelo caminho da música instrumental? Eu comecei a encarar mais seriamente esse negócio de tocar música instrumental, jazz e tal, em 89, 90. Em 90 eu comecei a viver de música mesmo, porque quando eu tinha uns 17, meu pai falou assim, ó, meu, vai trabalhar. Eu trabalhei no Banco Real, trabalhei na Marítima Seguro, porque eu não era playboy, né? Sim. Então eu tive que ralar. E quando eu tava trabalhando na empresa de seguros, na hora do almoço eu fui testar uma guitarra numa loja. O cara falou, pô, por que você não vem escrever na revista que a gente tem aqui? Olha, aí eu comecei a escrever numa revista lá que chama Toque Fácil, que tem o nome meio de como é que chama aquele negócio? Não vou falar agora. Toque Fácil, né? Parece. Sim. Aí eu comecei a trabalhar. Exato. E aí eu comecei a trabalhar lá, fiz videoaula lá, escrevi numas revistas. Aí eu comecei a viver de música assim, e logo depois eu entrei numa banda de baile, depois pintar outras coisas e... Mas eu tava sempre com um objetivo, assim, tava focado em tocar uma música que eu pudesse realmente fazer a música na hora, entendeu? E você tem quantos álbuns? Então, quando eu comecei, a primeira gravação que eu fiz... De música. Primeira gravação mesmo em CD que eu fiz foi num disco chamado Mr. Motaba, de 97. Gravei em 96. E disco meu mesmo, que eu considero que eu. Com minhas músicas e tal, foi um 2 Trio em 2002. E depois eu lancei um que chama Quarteto em 2004. Em 2006 eu lancei um com o baterista e compositor Alex Book, chamado Trocando Ideias. E agora, no ano passado, saiu o Michel Leme Afirma. Então, são 4 que eu digo assim, que são meus, vamos dizer assim. Quais são as suas principais influências ou sei lá, características, né, que você poderia descrever a respeito do seu som? Os caras que me inspiram a sempre, assim, que eu volto a ouvir, é tipo Miles Davis, Wayne Shorter, Sonny Rollins, John Coltrane, Joe Henderson, Ahmad Jamal. E os caras daqui que eu convivo e toco, tipo Arismar do Espírito Santo, assim, que é um. Que é uma. Meio que uma unanimidade aqui na nossa música, né? E. Enfim, os caras que tocam comigo acabam me influenciando também, mas. Que eu. Assim, de influência, assim, pessoal caçar por aí, é mais ou menos isso aí. Ah, tá. E fora música clássica, eu ouço música clássica direto, assim.
música indiana e tal. Eu procuro não ficar... Eu só não ouço muito guitarrista, sacou? Ah, sei. Pra não virar cover. Sei. Já tem cover demais e não tô afim de ser mais um. Aí você cria outra linguagem, né, pro instrumento, né? Ouvindo instrumentos que não sejam o seu. É, é mais ou menos por aí, Adê. Porque esses caras, quando você ouve o Sonny Rollins, por exemplo, tocando... O lance não é você copiar as frases que ele tá tocando e você transcrever, né? Que nem algumas instituições insistem em fazer os alunos transcreverem solos e tal. Não tenho nada contra, mas também não muito a favor, porque... Não é por aí o lance. O lance é captar o espírito da música do cara. Então, quando você ouve um cara como Sonny Rollins, por exemplo, ele parece que é um manual de como ser livre. Interessante. Saca? Então ele tem uma puta base. É. Só que na hora que ele vai tocar, é algo que é tão honesto que é difícil você confundir com outra coisa, entendeu? Sim. É muito forte o negócio. Então eu me inspiro nessa liberdade, assim, de tocar.